Olha só o barulho. Rapaziada, é o seguinte, chega aí, rapaziada. Vou contar a parada seguinte aí, mano. Bom, então, mano. Fezona foi embora. Ainda não fiz o vídeo da despedida da Fez. Cara, eu tô em costume, mano. Não escovou o dente. Vamos lá. Tô naquele pique, filhão. Mano, tô me tirando 250, mano. Essa aqui é a nova moto do canal. Certo, os caras tá falando aí, mano. Tô gostando do grau. Não, mano. Negócio é conforto, família. Conforto. Mano, Fezão é top demais. Fezão anda. Fezão a 140 você pensa que você tá 100. 140, 150 você pensa que você tá 100. Essa motoca aqui é motoca top também. Se você a 140, 150, essa moto aqui você não sente nada. Se tiver estável, se não tiver vento, se não tiver nada, essa motoca você anda, né? Pra sentar andando 100 também. Mas se tiver vento, ela começa a balançar muito. Principalmente se você ficar atrás de carreta, de ônibus. Tá ligado, né? Aqueles ventos. Então, isso aí já senti já na motoca, mano. Eu vou andar mais com essa moto. Eu vou andar mais com essa moto aqui. Vou trazer mais vlog dessa moto. Vou trazer um vídeo de apresentação pra ela. O que eu tô achando dessa moto pra vocês. Beleza, rapaziada? Estamos conectados. Se inscreve no canal Portal LC. Segue o Instagram lá. A galera que já me segue no Instagram já tá ligado que moto é que eu tô. Beleza? Então, vocês aí que querem saber, tá por dentro aí do canal, já segue logo o Instagram, beleza? Só pra estar conectado mesmo, mano. Então essa motoca aí, ó, vendi a Fezão e trouxe essa Lancer aí pra vocês, mano, diretamente de Lancer 023. Lancei o adesivozão. Quero mandar um salvezão aí também aí pra Francisco Adesivos, mano. Vou deixar aí o link, o contato dele na descrição do vídeo, né, o link, não sei se ele tem a página, mas o mano é essa gás aí. Fui lá, o mano me recebeu super bem. Valeu, Francisco, tamo junto, almocei com ele lá, mano, um cara sagaz mesmo. Conectividade pura, conectividade vai a milhão, família. Então, cara, eu já cheguei assim, pô. Nossa, filho. Ai, já era. Vou botar de novo aqui, mano, pera aí. Deixa eu botar no esquema. Mano, essa é a nossa Lander, que agora eu venho apresentando pra vocês. Tem muita coisa pra me fazer nela. Eu vou estar jogando um aro nas duas rodas. Vou estar colocando raiação inox. Beleza? Motoca chave. Moto nova, beleza, mano? Essa motoca é nova, nova, mano. Moto zero. Depois eu vou falar pra vocês por que essa moto é zero. Essa moto é zero, mano. Tirei o LEDzão da Fez e coloquei nela. Mano, essa escada aqui é pra onde eu vou pra minha casa. A casa de baixo é a casa da minha mãe. Beleza? Logo, logo vou estar apresentando pra vocês aí, mano. É a minha casa lá, minha construção, como é que tá. Beleza? Isso em um outro vídeo. Já se inscreve no canal Fortalecer, família. Vou ligar aí o XT pra vocês aí. Deixa eu ver se eu consigo jogar um neutrozão. Aí, liguei um neutrozão. Só o barulho. Helicóptero. Mano, gostei demais dessa motoca. Então só tenho só agradecer mesmo a todos vocês aí que vem fortalecendo, vem falando qual moto pegar, beleza? Vou falar também sobre a rifa da Fez, que eu pensei em fazer, não fiz, certo, mano? Muita gente aí não apoiou aí, beleza? E quero agradecer quem apoiou aí fazer a rifa da Fez aí. Beleza? E quem apoiou a fazer a rifa da Fez, quem sabe futuramente a gente também não faz
a rifa da Lander. Beleza, mano? Também se a gente não fazer a rifa da Lander, aí a gente vende e lança um XT660. Beleza? Porque minha intenção não é arrecadar dinheiro, a minha intenção é fazer o canal evoluir, família, certo? É trazer uma brincadeira pro canal, beleza, mano? Mas eu vou estar trazendo uma brincadeira pro canal, sim, um capacete, uma blusa do canal, um capacete zero, algumas coisinhas assim pra rifazinha mais em conta, pra todo mundo poder comprar, beleza, mano? Mas é isso aí, conectividade é milhão, família. Vou estar aí lançando aí o videozão pra vocês. Obrigado, é nóis que voa. Valeu, valeu, fui. Going like a Hellcat.